porra, agora pegou nós! Tá porra, velho, ó. Ó o menino morrendo de frio. Aí. Vamos fazer uma caipirinha aí, porque nessas horas só uma caipirinha pra aguentar isso aqui, viu? Nossa senhora! Vai parar no YouTube, ó. Tá bom, mano. Mas eu vou colocar. Chuva, mano. Aí coloca aqui no YouTube, os encurralados. É, os encurralados. Ah, isso daqui é enchente da cidade. Tem até barco de resgate. E o barco tá enchendo de água mesmo, ó. É nóis, Queiroz! Quero minha mãe. Se tivesse a internet aqui, eu já ia transmitir direto já, né não? Você vai ver o tanto de acesso e comentário que ia ter lá. Ai, São Paulo. Pessoal, vamos lá na Lan House lá, vou colocar na Lan House. Não é não? Dá pra colocar de lá, né? Vai demorar 3 horas pro vídeo ser anexado no YouTube. Vamos ver os comentários. Aí nós colocamos uma coisa tipo que não existe, o monstro do Lago Ness, sei lá, o dia que nós se afogamos.